Точные мистиды осуды. Son e wer and we friend, yeah? What was I be? Cerveja! Por aqui. Vai na frente, colega. Henne is mit Axel. Adheret lumbare ad furure de hominibus quasi. Não fica pra trás. Desculpa, acabou a cerveja. O que foi? Uma briga? Não pode ser. Não pode. Então quem é você? Acha que eu sou um pinguço chorão? Contenha-se, se mande. Espere, volte aqui. Melhor manter a paz. Ei, aceita um gole de hidromel? Isso. Vamos tomar um trago. Fica bem ali, eu acho. Tabes in feli sono tumuit armis venit pluviali. Vel focibis aida mores necne. Hecris tristes. E non cupidum. Eu mesmo sou de Southwark. Merian. What do we have? Mesmo ritmo. Então falta muito para chegar na cerveja? Não tinha nenhum barril. Não tem cerveja? Espera aí! Nunca teve! Was in heaven's name is this? Gasona! Não vai aguentar muito tempo.